sei lá, rigoroso demais, mano. Talvez para quem quer emagrecer, deva funcionar, tá ligado? Volta, né, mano? Tem que voltar. Esse ovão é o Heimer, irmão. Esse ovão tem que ser o Heimer, mano. Ok, temos um acordo. Temos um acordo. Tá tudo em geral aqui, mano. Tá logo, senão vai azedar ali, meu amor.
isso aí tem que ser um knock. Entendi, entendi. Welcome to the League of the Raven! Eu consegui tirar o Draven daqui. Tá bom, foi melhor ainda. Se for, chorei. Agora que volta a sorrir.